Fala aí, pessoal do YouTube, tudo bem? Cadum na área. Qual é o seu mundo? Meu mundo é esse aqui, ó. Hoje, dia 20 de outubro, 10h30 da manhã. Olha quem eu encontrei ali, ó. Tava subindo na árvore. Olha lá, tá quietinho. Filhote de raposa. Olha lá. Passarinho, sonorização de pássaro. Olha lá, tá parado que nem uma estátua. E aqui tá o Cadum, né? Fazendo exercício. E vendo filhote de raposa e sonorização de pássaro. Ó. Cadê ele? Vamos terminar nele lá, ó. Olha lá. Difícil, é pequeno, minúsculo. Fui.